Suave Mare Magno. Lembra-me que em certo dia, na rua, ao sol de verão, envenenado morria um pobre cão. Arfava, espumava e ria de um riso espúrio e bufão. Ventre e pernas sacudia na convulsão. Nenhum curioso passava sem se deter silencioso junto ao cão que ia morrer, como se lhe desse gozo ver padecer. www.poeteiro.com